maravilhosa de estar aqui mais uma vez, juntamente com os irmãos e também revendo nossos irmãos amigos em Cristo Jesus. Amém? Amém. Um prazer muito grande. Aleluia. Eu quero dizer para essa moça de roupa listrada de preto com branco, com essa jaqueta. Aleluia. Ele ainda faz. Oh, e ele ainda é capaz. Ai! É só ficar na brecha. Ô, glória! Ai! Ele está passando. E quando ele passar novamente no vão dessas cadeiras, tu vai receber algo do Senhor. Aqui é mais mesmo, mulher. Vamos, glória! Aleluia, Jesus. Abre a tua Bíblia, né? No livro de Deuteronômio, capítulo 28, versículo. Aleluia. 2. E eu vou ler por uma voz. Amém? Até onde o Espírito de Deus nos der nessa noite. Aleluia. No livro de Deuteronômio, capítulo 28, e o versículo 1 e 2. Aleluia. Cada Bíblia tem uma diferencinha. Eu creio que aqui tem Bíblia assim, mas é o mesmo sentido, a mesma palavra. Amém? Vamos ganhar tempo aqui. Quantos acharam? Diga graças a Deus. Graças a Deus. Eu quero te dizer que eu estou aqui com o joelho quebrado. Eu estou dependendo de uma cirurgia com o sofrimento para sair cadê desse carro. Mas como nós temos um Deus que é o nosso escudo, que é justo, eu estou aqui essa noite, amém? Quando se trata de qualquer 35 quebrado que eu tenho, atingiu tanto com o joelho. E justo o meu joelho direito, que me ajuda a sustentar o esquerdo, que é cheio de ferro. Né? Satanás disse, agora paralisa, vou quebrar. Quebrou, mas eu estou de pé. Estou na sua casa. 90 dias com o joelho quebrado, mas estou de pé para a glória de Deus. Diz assim a palavra do Senhor. Se ouvires a minha voz, aleluia, a voz do Senhor, teu Deus, virão sobre ti e te alcançarão todas as bênçãos de Deus. Amém? Amém. Posso sentar na dependência do Espírito Santo? Mas para alcançar essas bênçãos aqui, tem alguns requisitos, né? Tem alguns, precisa de alguns ingredientes. Aleluia. Aleluia. Para alcançar essas bênçãos aqui, que diz no capítulo 28 do livro de Deuteronômio, não é de qualquer forma, não. Aleluia. Não é só chegou na igreja e eu já estou abençoado. Precisamos, aleluia, estar no mundo, na brecha e pronto para receber as bênçãos. Eu quero dizer para o casal que está aqui dentro, não conheço sua vida, mas Deus complica, descomplica e depois explica. Ele complicou e ainda não descomplicou. E o melhor de tudo, para provar a vossa fé, colocou no deserto, mas ele mesmo está cuidando. Louvado seja o nome do Senhor. Abraão foi abençoado porque deu ouvido a voz do Senhor. Ele ouviu. Quando o Senhor disse a Abraão, levou Abraão em duas situações difíceis. Quando ele disse a Abraão, sai do meio da tua parentela e vá para uma terra que eu te mostrarei. É
sacrifício, só amanhã de adoração eu tenho que lavar roupa, o único dia que eu tenho para dar a faxina na casa. Hoje eu parei para ir tomar um chá com a minha amiga e Deus fica onde? Aleluia. Mas Abraão pegou o filho e subiu para Moriá. Mas o Isaac era tão inocente que ele disse: meu pai, aqui está o cutelo, a lenha e o fogo, mas aonde está o cordeiro? Ele disse: meu filho, Deus para si proverá o cordeiro. Eu tenho que dizer para esse casal que está no deserto, só dói. A partir de agora não preocupa com o trabalho, com o que vai comer, com o que vai vestir, com o que vai calçar. Olhando, tá orando, tá orando, tá orando, e todo
repreendido. Está forte. O nome dessa pessoa está de boca em boca, em boca em boca. E Jesus vai começar a colocar a cabeça. Não é verdade? Eita, Jesus, bom. Isso aí, esse capítulo 55, versículo
cemitério levantando uma fumaça preta. Eu disse: Senhor, de quem é essa cobra? E Deus disse: é de fulana de tal. Eu chamei aquela mulher, dei um abraço nela, meti na minha casa e disse para ela: vá, mulher, porque você morreu, não fechou o olho gritando eu com meu nome, não deu mais tempo de me pedir perdão, vá. Ela disse: cuida, vai me amar. Disse: já estou lhe amando, vai, mulher, vai fazer um conserto com o Senhor. Crente, não brinca mais. Não tem tempo mais de brincar. Não tem tempo mais de ficar em cima do muro. Não tem tempo mais de ficar com o pé dentro da igreja, ou do lado fora da igreja, não. Temos que estar com os dois pés firmes dentro da casa do Senhor. Estrela. Aleluia.
Eu não sou paparicada como uma rainha. Eu não ando numa berline buscando de aeroporto. Eu piso lá na lama, no barro, escorregando, não pode cair. Porque o único meu sustento é esse que está fraturado de joelho. Mas lá tem fruto. Lá tem mulher que matava de tesoura, que aceitou Jesus, matava na cafeteira, sem dó e sem piedade. Lá tem bandido que não tinha dó de tirar sua vida, de seus filhos. Isso aí é que eu vou missionar. Isso aí é fazer missão. Aleluia. Mas eu quero dizer uma coisa, para chegar aí, eu tive que visitar, tive o privilégio de deitar aquela pedra fria de um microtempo, dentro de um saco plástico, sem vida, sem esperança, quebrei da cabeça os pés, meus pés viram para trás, só um bagaço, carne de vidro ficou aqui, incrível meu coração, ganhei agora um ecocardiograma, o médico disse, Marlene, você tem uma cirurgia no coração, tem um transplante? Eu disse, eu vou contar, o senhor não vai acreditar em mim. Então é melhor que essa. Ele disse, como um pedaço? Ele disse, nossa, corpos profundo. Você estourou a medicina? Eu disse, não. Quando eu comecei com aquele cibasto, eu nem almocei, eu estou passando mal, minha pressão tinha subido. Aí, ó, Santa Mônica. É partido o cabelo de vidro, que eu tomei, ficou ficado no chão. Travessou. Viu? Eu quebrei bem pouquinho, 35 ossos do corpo, da cabeça aos pés, minhas costas todas feitas de ferro. Aí eu tenho ferro nela, que eu dependo totalmente desse que está desse jeito. Falta o óleo por dentro, outro médico apavorou ali, né, que eu vou passar agora uma ressonância magnética dele, que Deus, Jesus me deu, que era particular, Jesus me deu. Pedi ele chorando, eu sentei ali. Fui lá e disse pra irmã, estou com vergonha. Falei para a mulher, vou para a sua André, porque eu não estou mais joelhando. Eu não joelho mais. Eu não posso mais joelhar. Você que pode andar, você viu? O braço subia, fui aqui achando que era mais baixo. Precisei de ajuda. Eu não tenho vestido. Eu uso uma sonda de platina que está ali ainda. Não faz mais dela. Agora tem que usar agora. Não faz mais dela. Eu disse, Marlene, você está seguindo os procedimentos que ensinamos? Ó, há 23 anos atrás eu estive lá. Eles não me esqueceram, porque a minha história foi fatal para aqueles médicos. Eu disse sim. Você ferro, passa as fraldas? Não, não passa as fraldas. Porque eu não tenho tempo, tem que passar as fraldas. Fralda de bebê, eu tenho que enrolar. Não pode pegar com a mão para não dar infecção, causar o câncer que está matando milhões de pessoas. Eu não tenho a bexiga. Eu não tenho sensibilidade mais por dentro. O formol foi tão forte para aguentar 3 dias de microtério, acabou com a minha vida. Mas Satanás esqueceu que eu tenho um dono e que eu tinha que falar de Jesus. Eu tenho sequelas profundas. Como eu me sinto? Eu ainda nunca toquei nesse assunto. Mas Jesus tem me cobrado. Porque tem coisa que eu quero falar só para mim. Que muitas coisas não saem do meu. Como eu não sinto, eu não posso ficar muito tempo sentada. Como eu fui parar, eu causei uma bolha enorme. Só fui da pé, porque quando eu fui banhar na casa do pastor, passei a mão. O que é isso? Eu fui ver o tamanho da bolha. Digo ônibus, porque eu não sinto. Não sinto mais. O formol me paralisou por dentro. Mas eu estou aqui de pé. Se não tem nada, eu estou adorando, falando que ele é fiel. Como tu és fiel, Senhor? Como tu és fiel? Mas tu és maravilhoso, Senhor, tu és fiel. Se eu tenho também a mesma coisa. Esse inferno agora, nesse tempo chuvoso, é um inferno. É uma dor que você não tem noção, cansada. Mas eu estou sempre dizendo que ele é fiel. Você já disse hoje para ele. Você já disse para ele hoje o quanto ele é maravilhoso. Eu sou filha de um ex-padre. Eu fui criada, bem criada no catolicismo. Resolvi entrar na crença. Aí a minha mãe gritou, deserta ela. Põe lá uma caneca d'água para ferver. Não tem o tempo da minha mãe me jogar a caneca d'água.
que eu já passei o portão chorando. Mas ela disse, nome que eu vou citar, que diz, mete a mão na cara e joga lá fora. Aí meu pastor, eu não entendia nada de crente, disse, não preocupa não. Me deu um abraço, ele já dorme no Senhor. Minha pastora me abraçou junto com ele, me falou umas palavras bonitas e disse, inclusive quando eu subi 2 metros para cima, eu falei essa palavra. Ele dizia para mim, o Senhor é o teu pastor e nada te faltará. Quando eu estava bolando no ar, ele jogou 2 metros para cima na bancada, eu vinha bolando e gritando, o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Já é tudo estourado, eu estourei tudo. Aí, com 5 dias que era crente, de crente, eu disse, minha filha, Deus está me incomodando. Tem 3 dias que ele não me deixa dormir, porque eu tenho que descer você nas águas batismal. O que é água batismal? Ele disse, você precisa batizar nas águas. Eu disse, para quê mesmo? Ele disse, você não está entendendo, não tem tempo de eu te discipular. Deus me disse que não tem tempo. Para mim, levou 55 quilômetros, passamos em 33 pessoas, eu me lembro que era no domingo. Quando ele me mergulhou, me levantou, eu recebo o batismo com o Espírito Santo, sem saber o que era aquilo também. Durante 30 dias de batizada, que aceitaram Jesus, batizada com o Espírito Santo, batizada com PC, eu passei por isso. Então Deus sabia de tudo. Aleluia! Mas para que você passou por isso? Já tinha aceitado ele para a salvação do meu pai e da minha mãe, que morreram crentes na pessoa de Jesus. Todos dois já desceram com Jesus. O médico legista que deu uma testa de óleo que está lá nas minhas mãos. Que é só ele pode, só o legista pode assinar um óbito. É pastor da Semaderona, capital chamada Porto Velho. A enfermeira, que é espírita, que estava ali no ML me arrumando, prepotente, arrogante, que destruía casamento dos outros, é a primeira dirigente de 597 mulheres no círculo de oração. Já me tirou dando os últimos suspiros, morragem interna e externa.
E eu vou falar uma coisa aqui para tentar ter meu testemunho. Por isso que eu gosto de contar, porque eu não sei qual que é a opinião da igreja. Todos nós estávamos assim. Marilene, a dona do restaurante onde nós estávamos ali na fila para comer. Eu estava na fila, eu era a última da fila da mineração. Muita gente comendo. Naquela mesa tinha a Denise, filho de um pastor, Larissa, filha de uma dirigente do Centro Nacional. Vieram passando por cima, atropelando, perderam a vida ali. Acabou. Palavra dura, acabou. Mas a dona do restaurante tinha uma unha dessa noite, tinha que cumucar, pintada de esmalte de café. Um shortinho bem curtinho, que ela era uma mulher muito chamativa, atenção, muito bonita. E ela estava ali com esses trajes muito escandalosos. E o diabo abriu uma cratera grande, e ele pegando aquelas obras descendo. E ele fez questão de passar com ela, por cima de mim, de câmera lenta. Ele com os braços assim, a cabeça dela para cá, as mãos dela para trás, os pés dela balançando, e ela com os dedos dela passou cruzado por cima de mim, eu morrendo de medo. Ei, os crentes do arrebatamento é diferente. Aleluia! Veste de crente que arrebatamento é diferente. Mulher de Deus que vai para o céu, não pode ter a unha dessa mãe de Isabel pintada, colorida. Você viu a missionária aqui? E nunca saiu do meu subconsciente. Ele olha que tem pesadelo daqueles crentes e vejo ela passando por cima de mim. Aquela senhora, Satanás fez questão. E ela dando gargalhada, o chão abriu e entrou. Está no andar de cima, está nada, está no andar de baixo. Palavra forte, missionária. Eu soltou uma palavra aí pesada, não. Eu não posso omitir isso aqui, não. Aleluia! A Bíblia não foi feita para tampar fundo, não. A Bíblia foi feita para nós ler, meditar, ler ela e explanar para a nossa vida. Aleluia! Aí você diz que é a luz da igreja, pega a Bíblia e tá para tampar fundo. Não faça isso, não. Vai só esquentar a cadeira, ela não vai entrar, não. Amém, Deus. Deus tem que buscar um povo humilde. Aleluia! Poxa, missionária, eu tenho que dar tudo que eu tenho, meu carro, minha casa, eu tenho que rasgar minha roupa, quem diz que é isso aí é miséria, Deus não é miséria, não. Se eu vim é ser submisso, é ser obediente à palavra de Deus. Glória a Deus. Eu não vim é ser obedecer ao seu pastor, poder trazer um ensinamento na igreja. Deus vim. Tem que obedecer ao seu pastor e a sua pastora. Obedece o seu pastor, a sua pastora, que você está olhando e vendo. Porque senão você vai obedecer a Deus que nunca viu. É Deus que Deus está olhando aqui. Pastor, mas eu vou sair dali, eu vou. Vai para o céu da boca da onça.
esposa. Jesus vem dizendo, não, tu fica. Fica, tu sobe não. Tu vai subir não. Eu tive lá. E Deus mandou eu dar um recado para Damares pelo celular. E eu liguei para ela e disse que ela chorou. E quem é você? Não importa quem sou eu. Mas o Senhor disse que eu não parar de se exibir na mídia com essa cara rebocada. Onde está Damares a tua santidade? Ela disse para o pastor Isaías, mas o pastor ele sabe quem é ela. Ele disse: ela é a mulher de Deus e Deus chama de cratério. Aleluia! Onde está a humildade, Damares? O sucesso subiu para a cabeça. Vai estar o degrau mais alto e se rebentar. E Jesus vai tirar de nós. Vai tirar. Ei, não deixa nada subir para a sua cabeça. Volta com a santidade. Ninguém está vendo. Aleluia! Amor verdadeiro, amor genuíno. Aleluia! Aleluia.
Dê ouvido. Participe dos cultos de doutrina. Mergulhe nessa palavra do livro de Gênesis. Está em Apocalipse, vai encontrar Jesus cara a cara. Falando a mesma palavra que eu estou lhe falando aqui agora. Muitos pastores estão aqui, imperatriz. Estão andando no ar. Gente, não se vende não. Põe na brecha. Ele vem buscar santidade. Glória a Deus. Pessoas humildes de coração. Jesus é pronto. Ora aqui, ó. Aqui tem um caroço aqui para Jesus curar. Eu nem sei se você percebeu, mas ele está vindo aqui já. Ele está nas axilas para descer para o seio. Jesus é pronto morto. Agora, já. Eu estou vendo aqui uma equipe de anjos de enfermeira celestial. Para fazer a cirurgia. Ele está na axila. Por isso você ainda não faltou aqui e pegou nele. Ele já está vindo da axila, porque, na verdade, o tumor vem da axila para o seio. E está andando um do seio. Jesus vai curar aqui agora. Agora. E o meu Jesus está tocando uma próstata também aqui agora. Aleluia. O Senhor mostra para mim o canal da UE todo infeccionado, pus grosso, uma secreção grossa. Jesus vai lançar com pó para fora. Se você for no vaso, fazer xixi lá no espantarão, Deus está jogando para fora. Infecção já pronto para desenvolver cancerina. Jesus está curando a próxima aqui agora. Sinta Deus tocar em você. Sinta. Está tocando no seio. Jesus está tocando numa coluna. Jesus está tocando aqui numa coluna. Jesus está tocando aqui no estômago. Jesus está curando aqui agora. Oi, pedrinha. Aleluia. Prontas para desenvolver vesícula. Quando como alguma coisa mais pesada, já sente. Ele está tocando aqui agora. Jesus está tocando no útero aqui de uma mulher. Jesus está limpando ele. O médico não vai tocar nele, não vai tirar. Jesus está fazendo a cirurgia. Olha, eu posso obedecer uma equipe de anjos e enfermeiros celestiais. Jesus está limpando uma criança. Olha aí, olha aí. Jesus está livrando aqui um acidente fatal. Deus está dando livramento porque vem aqui. Queda. Fratura de pescoço. Bem no tronco. Perto do ouvido. Deus é tu. Ele está aqui. Glorifica ele, receba seu pai. Dando livramento e repreendendo esse tempo da morte. Minha vaca negociada. Você, a caçamba do material de construção carregado de pedra e um corolla prata. Deus é fiel. Ao chegar no portão da casa, dois escondidos e dois fingindo que está jogando joguinho no celular. Jesus está livrando uma casa aqui. Ainda hoje. Continua nesse lugar. Aqui tem uma obra. De magia negra. Por estudos mais perigosos. E essa obra foi paga. Deu R$2.700. Jesus vai curar aqui nessa noite. Aqui tem um casal que da família disse assim: só pão de pai, deu poucos dias, não vão aguentar.
Vamos se separar. Quem vai sair fora é o diabo. O casal vai permanecer com Deus. Para a glória de Deus, toda palavra ociosa lançada pela família da Repente. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome do Senhor Jesus. Igreja, fica de pé aqui na frente. Pode? Eu vou ter um pouquinho do meu testemunho. É muito glória. Tio, eu vou fazer uma mentira, vou convidar vocês, vou dar meu testemunho. Tem documentação, tem laudo. Não presente ali, mas eu não pirulito de ninguém. Aleluia. Aleluia. Você está em problema sério, problema de saúde, confia no Senhor. Aleluia, essa coluna aí conhece, virou com S. Jesus está aqui para falar. Aleluia. Se liberar agora de Deus. Todos nós que estamos aqui dentro já servimos ao Senhor. Tem alguém que é abastado? Por que não está servindo? Tem alguém aqui que está abastado na presença de Deus? Tem? Todos aqui já servem ao Senhor? Todos, né? Graças a Deus. Vai tudo bem? Vai tudo bem? Vai tudo bem, Maria? Tudo, tudo. Aleluia. Aleluia. Oh, Espírito de Deus. Glória a Deus. Aleluia. Irmãos, antes de nós orar, o Espírito de Deus me brada aqui sobre o perdão. Ainda que você está sendo alfinetado, apunhalado, mas nós já temos que perdoar para alcançar dele o perdão e a misericórdia. Aleluia. Abre teu coração nessa noite aí. Perdoa. Porque o que estás passando não é brincadeira. Era caro te abandonar. Assim diz o Espírito de Deus. Que eu sei que da vida de ninguém. Aleluia. Mas mesmo assim, o Senhor está mandando você abrir o coração e perdoar. Porque a sua bênção. Irmã Landa. Tem tanta oração, mulher. Ao contrário, que eu estou mal para a tua vida. Estão pedindo Jesus para descer você na cova. Jejuaram 2 dias constantes, sem comer, sem beber, que passaram mal. Para te descer. Tem uma meia dúzia de missionária desocupada dessa imperatriz, que não busca de Deus e fica dando ouvido palavras que elas não têm certeza da sua vida. Nunca sentaram com você para conversar, para saber um pouquinho da tua história. Então estou orando pedindo Jesus para descer você na cova. Na verdade, você está taxada como pedra de tropeço na vida de alguém. Mas se vai descer a cova, eu não sei não. Mas Jesus vai dar um susto em alguém da sua família. Ele vai dar um susto para saber que Deus é Deus. Não pode a tua mão nas mãos de Deus. A sua carga já está muito pesada. A sua dor já está tão grande. Então não coloque as tuas mãos nas mãos do Senhor. Deus vai dar um susto em alguém da tua família. Faz hora que eu queria falar, Jesus, tem como o Senhor evitar o susto? Ele disse, não, vou dar o susto. Eu, Senhor, vou passar bem. Viu nada, Satanás, está repreendido em nome de Jesus. Aleluia. Minha filha, vem mais na frente aqui, Amanda. Vem aqui na frente, faz um vídeo. Amanda. Aleluia. Ninguém aqui tem noção do que essa moça está passando. Oh, ela está aqui hoje pela misericórdia do Senhor. Só Deus sabe o rosto da coluna desse jeito que está bem aqui. Está com infecção brava na coluna por causa do osso. Aleluia. E Jesus revinha numa cadeira de roda agora nesse momento. A pastora aqui, a homem tudo. Fique aqui, ajuda a interceder. Mulheres, as missionárias de Deus. Mulheres de Deus, a vida mortal. Quem acha aqui na frente? O cara da mão do meu dinheiro. Deus está falando aqui a maior verdade do mundo. Pede uma coisa que Deus me revela aqui. Você vê que situação que essa mulher está pedindo misericórdia de Deus. Ela está clamando pela misericórdia. Além que estão pedindo a morte dela, estão decretando. Chupagueira lá, ó, decretando, viu? Mas nessa boca, eu queria que as crianças sentassem, agora que é libertação,
depressão, uma queda feia. Cadê o bebezinho que estava bem ali? Bebezinho. Aleluia, traz esse bebezinho aqui, que agora é a hora da intercessão por cura e liberdade. Esse casal aqui, foi na sala, ó. Esse casal que Deus está falando desde o começo. Aleluia! Que fé recebe o seu ato. Isso, esse bebê. Esse bebê é lindo. É fúria demais, porque já tem projeto desde que foi gerado no ventre. Jesus já tem projeto. Já tem projeto. É um pingo dado no meio da casa, é um pingo dado porque ele escorregou fatal. Agora me diga, mamãe, o Senhor falou, deixa ele na frente. Aleluia. Eu não quero contar, se a gente encontra a pessoa fica com vergonha. A pessoa tem que estar sentindo. Quando você vai fazer xixi, está sentindo da próxima. Sente assim, algo meio diferente. Jesus quer jogar toda essa coisa para fora. E eu queria que você viesse também para frente. Né? Fique com vergonha, não. Você é bem, Jesus está te entregando a vitória. Aleluia! Não está fácil. Quando vai iluminar, sente que queima. Não fica com vergonha e perde a vitória, não. Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Aleluia. Aparentemente, olhando, está tudo bem, mas o Senhor mostra uma infecção grave no canal renal, no canal da uretra. Aleluia. Que vai ficar no seu critério. O Espírito Santo jamais se perde. Glória a Deus. Aleluia. Fica com vergonha, não. Infecção renal que faz a prova, que faz a doença de próstata. É a infecção da uretra. Ela infecciona, é uma massa. Aquela massa vai tampando, vai tampando, vai tampando. Só é de 80 anos que disse isso. Deus é lindo. Vem, você é com milagre, você vai sair daqui com o seu milagre hoje.